dentro do mar, pescando. Aí de domingo assim, que nem hoje, a gente ia pra roça tomar conta do levava o gado, pra coisa, e ficava brincando no rio. E aí aquela montanha, aquela galera de criançada. Outros amigos. É. Nós ia lá e ficava brincando no dentro do rio, tomando conta do gado. Nós tinha uma história, nós tinha um negócio, tinha uma história uma vez, era eu, meu irmão, eram os dois irmãos meus, o Nestor, e uma turminha de gente. Nós fomos, pegando, a Ivete tinha um cavalo. A Ivete tinha o quê? Irmã também? A Ivete era a caiçara aqui também. Uhum. Aí ela tinha um cavalo e a gente pegava o cavalo, andava na praia, corria na praia, uma turma de gente. Vocês andavam de pelo ou tinha sela? A pelo. A pelo, né? Aí nós ia até lá na praia e vinha, fomos indo. Depois chegou de umas horas, o cavalo não aguentou mais. Aí ele enjoiou assim, sabe? Aí o meu irmão mandou sobe em cima. Aí ele enfiou o pão na bunda do cavalo. Nossa, isso aí acho que não pode nem contar, né? Não. Aí o cavalo montou e veio embora. Aí o cavalo saiu, né? Aí o cavalo saiu e veio embora com os dois montados. Aí chegou na valeta, o cavalo caiu na valeta. Aí caiu na valeta com os dois lá dentro do cavalo. Aí o meu irmão falou assim, e agora? Aí botaram tudo correndo pra trás. Aí falou, o que é? Vamos fazer? Aí ele falou assim, ah, vamos lá. Aí chegamos lá, olhamos o cavalo. Falei assim, ó, vamos enterrar o cavalo vivo. Falei, não, deixa aí, que amanhã ele sai, que amanhã ele vem com o enxadão, tiramos ele aí. Aí quando foi no outro dia, pegamos o enxadão, mas já indo pra lá buscar o cavalo. O cavalo tava aqui em cima do morro, pô. Já tinha saído. Tinha saído sozinho. Aí tava aqui em cima do morro. Quando o cavalo olhou nós, ele rudilhou o rabo assim, e saiu numa carreira morro acima, e correu, foi embora. Aí nós perdemos nosso brinquedo. Aí não tinha brinquedo pra dar coisa. Aí nós viemos, aí fomos lá na Ivete. Falei, Ivete, o seu cavalo fugiu. Aí ela falou, deixa lá que ele volta. Aí o cavalo olhava nós assim, o dia saia correndo. Nós ficamos, não conseguia pegar o cavalo lá. Aí pegamos nosso brinquedo, depois passou uns dias, a Ivete pegou e deu o cavalo pro cara, o cara levou embora. Aí nós pegamos o cavalo. Aí nós ia tomar conta do gado, ia pra roça. Essa era a diversão de vocês. Era a diversão nossa. É o único brinquedo nosso, era isso. Aí nós ia tomar conta do gado, as vacas, nós montava em cima da vaca e saía montado em cima da vaca. Ah, é? A vaca levava nós. Quando nós não aguentava andar, segurava no ralo da vaca assim, e ela subia o morro com nós e andava. Era a nossa brincadeira nossa era essa. E a única diversão nossa era essa. E uma das coisas boas que nós tinha é quando nós pegava e ia pescar. Nós não gostava que o pai ia. Não gostava? Não gostava, nós queríamos pescar sozinhos. Eu, mas era eu, dos homens, o mais era eu. Eu tinha, era 14 anos, e meus irmãos, o Imidinho tinha, acho que 12 anos. E o Chico tinha 13 anos. Aí nós isso pegava, nós saía pescar, aí o pai queria ir, nós não queríamos que o pai isso. Nós queríamos ir sozinho. Porque se o pai fosse, era trabalho, né? Não, era isso, porque nós falava, o meu pai, ele remava a canoa assim, ele remava a canoa de jeito assim, e aí ele encontrava a canoa, aí nós chamávamos, eu e meu irmão, nós sentávamos na proa canoa, remava, e nós falávamos que o pai andava com o freio de mão puxada, ele dava uma remada e encontrava a canoa, aí a canoa chegava até a sentar para trás, não. E nós não gostávamos que queria. Aí nós pegava a canoa e saía pescar, nós e eu e meu irmão, nós saíamos pescar tainha. Aí uma vez, a primeira tainha que nós matamos, eu fui com o pai, o senhor falecido, o senhor Gênio, que já se foi. Aí nós fomos lá e nós vimos a tainha, nós fomos um dia antes e vimos a tainha, aí avisamos ele e queria ir. Aí chegou lá, enguiçou o motor, ele veio embora, fez e veio embora, deixou o peixe lá, não achou peixe, deixou o peixe lá e veio embora. Aí no outro dia falei, pai, empresta a rede pra nós, ele não queria emprestar a rede, falei, pai, empresta a rede pra nós, na Taim. Aí de tanto nós de cima, ele deixou, aí nós fomos, rodamos onde tava o peixe, nós vimos o peixe de dia, lá no esse dia que nós matamos o peixe. Aí quando foi de noite, o peixe sumiu, aí nós rodamos, achamos o peixe. Aí cercamos, o peixe chapamos a canoa e viemos. Chegamos em casa, ele tava dormindo, minha mãe tava dormindo, aí chegamos lá pra chamar. Aí ele falou assim, ó, é mentira de vocês, vocês não mataram o peixe. Eu falei, nós matamos o peixe. Ele falou assim, não mataram o peixe, não pegar tainha nenhum. Eu falei, pegamos sim. Aí eu tive que descer no rancho da canoa, pegar uma tainha e levar lá em cima e mostrar pra ele, aí ele desceu. Nós estávamos com a canoa chapada, a nossa força não dava pra botar a canoa pra cima, porque a canoa tava pesada. Aí a mãe desceu, aí ele veio, aí botou. Aí tirou, aí eu falei, pai, pra tirar o tainha, ele usava chapéu. Aí, pai, quer o chapéu? Quer o nosso chapéu? Aí ele falava assim, aquela puta mesmo, nós. Eu brigava com nós. Aí quando a coisa rapaz, aí depois ele deixou, foi nós fomos acostumando e foi deixou nós ir pescar sozinho. Aí ele deixava nós sair. Mas quando ele saía, mas nós saía era 4 horas da tarde, nós voltávamos no outro dia de manhã, a noite toda remando no mar. Ô João, essa história da tainha, ela fica, o cardume fica meio paradão no lugar, é isso? Às vezes você acha de noite parado. É. Gostou da tainha, era gostoso. Naquela época era gostoso, agora não é igual antes, né? Antigamente você ia lá, você pegava o peixe.
E aí tinha um detalhe, que quando você matava a tainha, era assim, eu matava 100 tainhas, eu não falava que eu matava 100, eu matei 200, 300. Então isso daí influía nos pescadores. Por exemplo, o Nelson matava 10 tainhas, aí vai lá, eu matei 100 tainhas, e não era isso. A verdade é que quando você matava 20 tainhas, o cara falava que botava sempre a mais. Mas por que botava mais? Porque a tainha era famosa. O pescador de tainha, a tainha era muito famosa. Então, se o cara matava 200 quilos de tainha aqui, a cidade do Caiçara aqui, todo mundo estava sabendo, lá fulano então matou tainha. Porque espalhava aquilo, e aquilo corria uma onda. E o cara ficava desesperado, porque aquilo lá. E tinha um amigo nosso, que era na Chininho Rubens, ele matava tainha no Tremai, pegava uma tainha no Tremai, ele ia no rancho e escrevia uma tainha. Aí ia. Aí ele enchia a tábua do rancho até embaixo de tainha. Depois que acabava a época da tainha, que terminava em junho, né? Em julho. Julho. Aí terminava, ele ia lá e somava. Somava. Somava quantas tainhas matou. Aí eu matei tanta tainha. Tava lá no rancho da canoa. Ele não contava a tainha que matava do Tremai de roda. Ele contava só o que matava de Tremai. E aí ele falava assim, esse ano eu matei 2 mil tainhas. A outra, esse ano eu matei 3 mil tainhas. Ninguém queria ficar por baixo, sempre queria Entendi. Ficar sempre por cima. Era competição. Era uma competição. E aí chegava no ano e falava, eu matei tantas tainhas. E assim ia levando a pescaria de tainha. Quando acabava o meio da tainha, os caras falavam, eu matei tainha, caramba. Mentira, às vezes o cara nem tinha matado, porque não corria tainha. Aí quando dava muita tainha, aquilo coisa. A tainha, se matava uma tainha aqui, todo mundo corria, sabe. Todo mundo sabia. É. E assim ia levando, Duardinho. Naquela época o Duardinho tinha retainha, o Nelson tinha retainha, nós tinha retainha, o Rubens tinha retainha, o Milton também tinha retainha, então isso ia correndo longe e embora. Então é verdade aquela história que o povo fala, história de pescador mentira. É aumentado, né? Você pega um assim e aumenta, dobra. Por exemplo, o cara pega um peixe pequeno e fala que é um peixe grande, é mentira, às vezes é um peixe de 1 quilo. Aí o cara falava, não, eu peguei um peixe de 5 quilos, aí, o cara nunca diminui, aumenta. Legal. O Nequinho Sansão, ele pegava uma garopa desse tamanho assim, ele fazia assim. Ele tava a garopa desse tamanho. E você fazia também? Entrava nessa onda? Ele fazia também. Não queria também ficar por trás. Queria ficar pra trás, né? Queria ficar pra trás, se aumentava. E assim a nossa vida. Legal. E você tá fazendo o que agora, ô João? Não, tirando a corda aqui que eu vou levar lá na boia. Você vai botar pra semente de marisco, é isso? Não, vou amarrar os galões do coletor lá. Ah, coletor. Coletor de semente, né? Vou coletar a semente de marisco. Isso aí. Mas era muito gostoso, rapaz. Era mais gostoso que hoje, não? Era porque você era livre, né? E outra coisa, nós convivemos com um monte de criançada e da minha família ninguém, graças a Deus, ninguém usou porcaria, nada. E no meio da nossa turma tinha gente que usava isso. Mas porque o pai era muito rígido com vocês? Não, porque, assim, e outro detalhe que eu não contava. Nós fazia arte, eu e meus irmãos fazia arte, o que acontecia? Aí o pai falava assim, ó, por exemplo, nós também eram 8 irmãos, né? Aí se nós fazia arte, um aprontava, meu pai falava assim, ó, seguinte, fechava dentro de casa e batia em todo mundo, batia de vara, mas deixava o sinal. Então aí a minha mãe, quando tinha a folia do divino, que estava o pessoal do divino em casa, chegava em casa, nós estávamos conversando assim, passasse na frente dela, ela só fazia assim com coisa. Você podia ter certeza que a hora que aquele pessoal ia embora, ou o colchão de orelha, pegava a orelha assim, encoxava, ou batia. Isso era a realidade em casa. E aí todo mundo, e aí quando tinha serviu o almoço em casa, todo mundo esperava os folião comer, para depois é que vocês iam comer. Depois você ia se alimentar. E tinha a folia do divino. E outra coisa, aí quando nós saía trabalhar, aí o meu pai falava assim, olha, você vai para a roça, você vai tomar conta do gado. Todo mundo tinha tarefa. Tinha a sua tarefa, aí cada um ia cumprir. Aí um ia tomar conta do gado, tinha um outro irmão meu que é o lagarto, ele pegava e ia levar o almoço. Um ia levar o almoço lá para nós, aí vinha, pegava o almoço e ia levar lá na roça. Ou às vezes ia lá levar, e desse jeito era a nova rotina, todo dia. Nós só não trabalhava. Era quando era... Sexta-feira Santa. Sexta-feira Santa e quando estava chovendo muito. Mas daí não trabalhava em casa arrumando a rede? Não, isso daí tinha o cara. Meu pai pagava um cara para remendar a rede. Remendar a rede. E a hora que a gente estava folgado, a gente ia lá aprender a remendar a rede com esse cara. Tá, para depois... Aí daí vai falar assim, olha, passa a mão na agulha e vai lá ajudar ele a remendar a rede. Aí ia lá, ele ensinava. Como é que o cara ficava lá remendando a rede, ele ensinava a gente a ficar remendando a rede. E aí foi que a gente foi aprendendo as coisas ali.
arremendar a rede, depois foi aí ensinamos a cortar, aí depois disso daí, depois que já tava a coisa, aí foi aprender a remendar o cerco, aí você já foi com o Eduardinho, com o Eduardo Graça. Aí foi aprender a remendar o cerco e fomos indo desse jeito. Legal. Ô João, eu não quero atrapalhar, eu sei que você vai lá arrumar as boias. Teve muita coisa. Mas eu quero conversar mais com você, quando você voltar eu quero falar. Tá, tá joia. Tá? Beleza. Mas era muito gostoso na nossa coisa, nossa infância não foi ruim. Ai, que bom escutar isso, viu? Nós ia aprender muita coisa, porque quando na época da minha mãe, que nós era criança, ela falava uma coisa com nós e você escutava o que ela falava. Aí ela falava assim, olha. Ela falava assim, olha, esses caras, você sabe, não presta. Essa molecada não presta. Toma cuidado. Esses seus amigos, continua, são seus amigos. Mas você respeita, você, se ele parecer alguma coisa pra você, não aceita. Porque, por exemplo, droga é um caminho sem ida e volta. Não e o que, que tinha aqui de droga já? Naquela época eu usava maconha. Assim, maconha? É. Mas da minha família, graças a Deus, ninguém usou isso. Aí trabalhava, ia tomar conta do gado, ia pra roça, aí vinha. Cada qual fazia o seu serviço, o pessoal vinha lá e não ia com nós pro mar, só ia quando tomava um ponto do gado. E ninguém bebia na sua casa também, não? Não. Bebia também não, o pai também não bebia? O meu pai, quando era na Folia do Divino, ele comprava aquele garrafão de vinho e servia o garrafão de vinho. Às vezes você tomava um gole de vinho, você tomava, né? Mas era só isso aí? Tinha limitação. Sei. Uma limitação daquilo ali. Você não podia cuidar, você tomava que era coisa do divino. Aí você tomava. Aí podia. Aí, podia. Mas era. É que tinha uma régua que você mantinha. Tinha um limite. Era no seu limite. A festa do divino era lá em Ubatuba ou era aqui? Não, tinha a festa do divino, mas em casa a gente sempre fazia folia do divino. Aí tinha a dança de São Gonçalo, tinha a procissão do divino. Na praia era muito bonito. Procissão do divino? Procissão. Fazia, começava a novena que chamava, né? Sei. Eles começavam lá no canto da praia, você olhava assim, aquela fila de tudo com aquela velhinha com o saco prasco assim. Ele acendia um papel e botava a vela dentro e vinha aquela montanha, aquela coisa mais linda que tinha. Na praia? Vinha pela praia até chegar em casa. Tá. Aí, por exemplo, o divino ia em casa, chegava numa terça-feira, numa quarta-feira, ela só ia embora no domingo. Ah, pousava? Pousava. Aí eles cantavam nas outras casas, por exemplo, tinha um lugar, eles vinham e pousavam aqui em casa. Uhum. Aí eles ficavam, cantavam, aí tinha a folia do divino, aí tinha a dança São Gonçalo, que fazia uma dança, né? Mas fazia na mesma época? Fazia na. Por exemplo, vamos chegar esse ano na minha casa. Nesse ano que vem, você já encomendava pro ano que vem vir fazer a festa do divino, a coisa do divino. Aí, então, você já chegava coisa, eles estavam lá na Maranduba e já estava alertando. Já estava alertando. Que estava aqui. E aí você já ia se organizando as coisas tudinho, já ia tirar lenha no mato, fazer fogueira. Aí um ia tirar lenha, aí todo mundo, um ajudava o outro. Aí fazia. Por exemplo, tinha na Zenai, todo mundo ia lá ajudar. E assim, e aí ficava, quando chegava o dia do divino, aquilo enchia de gente. Enchia. Tinha mais de 1.000 pessoas na sua casa, que aquilo vinha lá, a pessoa vinha, comia. Comida era de graça. E comida era de graça. É, de graça. E aí meu pai criava porco, essas coisas assim, aí tinha peixe também, e aí a gente mantinha ele, aí fazia aquela festona, aquela puta festa do divino, e a coisa mais linda que tinha. Ô João, como é que fazia pra dormir os folião na casa? Vocês arrumavam o quê? Ah, jogava esteira. Porção no chão, era esteira. Esteira, de tá boa? Porção, mandava fazer aquela esteira, tá bom? Antigamente não usava muito porção, era mais esteira. Era mais esteira, Então aí eu usava, fazia aquela, minha avó que fazia esteira, né? Fazia aquela montura de feira e ficava encostado assim, naquele monte de esteira, coisa. Uh-huh. Aí quando chegava perto do coisa, punhava, sempre tava pondo sol pra manter sequinha. Sei. Aí botava no chão, jogava um cobertor lá, o pessoal dormia, um por cima do lado, um atraqueiro sempre no chão. Arrumava, gente. Arrumava, ninguém ficava no sereno. Centro. E ali na onde eu morava tinha duas casas. Então o pessoal se espalhava ali e cabia. O que não podia ir embora, cabia, tinha pessoa que bebia um pouquinho demais, e ali dormia. Ficava também ali. Ficava ali, aí dava no outro dia, aí no outro dia eles despediam, a folia no dia que ela ia embora, ela cantava despedida, aí ia embora, aí todo mundo acompanhava, ia levando nas casas. Aí deixava na casa e seguia embora. Tá certo. E era assim. Ô João, vocês não dormiam em tarimba também? Fazia aquelas camas? Fazia tarimba, você pegava os ganchos de madeira, cortava os ganchos de madeira, colocava na parede. E aí dormia em cima, chamava tarimba. Tarimba. Hoje chama bilhete que os caras fazem, mas antigamente era tarimba. Aí dormia um em cima do outro, assim, fazia aquela coisa assim, dormia em cima do outro. Dormia um lado desse lado, um bocado desse lado, e fazia aquela tarimba, aí chegava do coisa, cansado, tomava um banho, pum, com a tarimba, ia dormir. Escola você foi, João? Eu fiz só até a segunda série. Aqui na Enseada mesmo? Na igreja ali. Onde que tem a igreja? Onde que era a igreja antiga, né? Aí depois dali eu saí, aí eu fui morar com a minha avó. Aí minha mãe faleceu, eu fui morar com minha avó, morei um tempão com minha avó, e aí eu comecei a estudar lá no Itaguá, na Timira.
E você fez até o quarto ano ou fez mais? Fiz até a quarta série, só aí. Quarta série. É que não dava mais também, não tinha condição mais trabalhar. Você acha que fez falta pra vocês? Aí eu acho que fez e não fez. Fez e não fez, né? É, na verdade eu aprendi muita coisa, né? Porque se eu, talvez se eu ficasse lá, hoje, talvez se eu ficasse naquela época na escola, talvez eu tenha até fazendo coisa errada, né? E eu não, eu continuei meu trabalho. Aí quando a minha mãe morreu, que eu fui morar com a minha avó, eu comecei já a me virar sozinho, aprender sozinho. Aí fui trabalhando e fui indo. Aí depois de acho que estava com 20 anos, aí eu casei. Aí depois já começou a encaminhar e fui conquistando minhas coisas, barco, rede. E foi tudo no trabalho. E eu aprendi muita coisa com meu pai. Uhum. Meu pai era um cara muito direito, cara. Isso. Ele... Eu não gosto de falar isso. Ele era um cara que não gostava nada errado. Tudo pra ele tinha que estar no pé. Não gosto de falar isso. Emociona, né? Mas aprendi muita coisa com ele. Ô João, você parou de pescar alguma vez na sua vida ou não? Você não, sempre manteve não, a pesca? Sempre mantinha a pesca. Desde... Mas é uma necessidade econômica ou é porque você sente vontade de fazer porque te não, faz bem? É, você que vive da pesca, a pesca é tipo um vício. É, a pesca é um vício. É um vício bom, né? É, um vício que é assim, às vezes aqui com o Nelson aqui, a gente tem que comentar isso. A pesca pra nós é igual é a mesma coisa que você usar uma droga. Porque você sai dela, você vê, todo mundo sai, vende canoa, daqui a pouco o cara volta de novo. Volta. O cara não consegue ficar longe disso. É. O cara pode falar assim, eu não vou pescar mais, eu não vou mexer nisso. Mas é um vício. Uhum. É um vício que você não consegue sair. E eu dei dos 11, na verdade eu comecei a pescar com 9 anos. Não foi a vez da tainha, não? Foi a vez? Isso. É. Com 9 anos eu comecei a pescar. E aí, desde dessa época, aí tipo, ficou na pesca tainha, na pesca de rede, e a gente continuou trabalhando na pesca e não consegue pescar. E graças a Deus, tudo que eu tenho é do mar. É do mar. É do mar. Legal. É isso aí, João. Você não ia conversar, né? Já deu 20 minutos de conversa aqui. Mas já é pura verdade isso aí. Que bom. Eu gosto tanto de escutar essas histórias, João. É que hoje você, é que eu tava falando pra você, hoje, antigamente você ia pro mar, o mar era livre pra você trabalhar. Não existia essa lei que tem hoje, não existia, você saía pro mar, você não precisava ter documento, ter nada. Eu tirei a minha carteira de pesca da Marinha, eu tirei com 19 anos. Uhum. A POP da Marinha eu tirei com 19 anos. E era a única coisa, era a única embarcação, a única coisa que era proibido, era só isso. Não tinha nada. Você tinha que ter a carteira. A carteira marinha. E a marinha não era uma coisa que ficava em cima de você lá, sei, toda sei. Hora. É, coisa. Hoje não. Hoje você sair pescar, hoje, a polícia ambiental fica em cima dos pescadores. Pra ver a rede que você está usando. Não é só a rede. Você tem que ter... Hoje você está no mar pescando, hoje, você tem que estar com o seu documento, a carteirinha do CEAP, a registro da embarcação. É, a licença para você pescar, hoje tem uma na portaria, hoje tem tanta coisa, você paga mais para ele para você poder trabalhar. Entendi. Antigamente não, antigamente era livre para você trabalhar, você saía no mar e pescava, você ia lá, pescava os pescados, você andava em qualquer lugar, você era livre no mar para você pescar. Uhum. E tinha peixe grande quantidade. Hoje, a realidade hoje, que tem tanta democracia hoje e está acabando o peixe, mas o que está acabando o peixe, a turma fala que é o pescador, não é o pescador. O que está acabando nossa pescaria, nosso peixe hoje, é a poluição no mar, que ninguém vê isso. E os barcos grandes também, não é? Não, o barco até grande. A turma fala que é o barco grande, eu não acho que é não até acha. O barco grande. É. Eu acho que hoje é muita, por exemplo, hoje tem muita marina que joga sujeira no mar, tem poluição no mar, tem muita rede de esgoto que joga cu no mar. Tem esse esgoto, esse tratamento da Sabesp, que a Sabesp faz, esse cloro que ele joga, é mata a larva de peixe, eles não vê isso daí tudo. Então isso tudo é compacto, porque antigamente não existia isso, não tinha negócio de esgoto no mar. Antigamente o mar, quando você chegava aqui na beira da praia, você largava a rede aí, essa pescada cambucu, pescada selvagem, era pescadinha, guete, bagre, tudo quanto era peixe, sororoca, cavala, tinha os montes. Hoje não tem isso. A tainha, você via cardume de tainha, você não queria matar. A pesca tainha para nós é só meio de junho e julho. Acabava isso daí só em janeiro que você ia pescar.
Não faltava peixe, tinha peixe quantidade. E o peixe tinha curvina, a peça curvina, a curvina fazia nojo. A curvina não tinha nem preço, de tanto que tinha. Ela não se entregava 50 centavos que da curvina e ninguém queria. Hoje não tem, hoje o carabê está acabando. Por quê? Está acabando. A poluição é muito grande e o peixe vai recuando mais pro golfo do mar. Então, você está falando isso, essas lanchas, é diz que também não espanta o peixe? Espanta, isso aí espanta. Por que que espanta? Porque isso aí é muito barulho. Antigamente não tinha isso, tinha pouca embarcação. Hoje, todo lugar que você vai, o que mais tem é marina. O que mais tem é poluição. Aquela ribeira ali, o saco da ribeira, aquilo ali, se você pegar uma areia ali, é só chumbo que tem no fundo do mar. Aquela é uma areia preta. Que tá aquilo ali, é tudo poluição que tá no fundo do mar. Você pega o peixe ali, tá com doença na cara do peixe. Às vezes pegar uma curvina lá, tava tudo queimado, assim, o rosto do peixe, parecia que tinha tocado fogo na cara do peixe. É os lugares onde vai acumulando isso, você fala? Vai acumulando aquilo ali, aquele peixe ali. Se você pegar aquilo ali e fazer uma análise daquilo ali, tá contaminado aquilo ali. Certo. E ninguém vê isso. Aí fala que é os pescadores. Os pescadores não é, vocês faz, a quantidade é pouca, né? É, e outras coisas, e outro detalhe, como eu estava falando para você, a cultura caiçara está acabando, cada vez vai recuando mais, porque o cara, por exemplo, o cara numa canoa dessa, o cara não vai lá no Golfo do Mar pescar. Ele vai pescar aqui por terra, porque não tem condição dele ir lá fora. A nossa pescaria é aqui em terra, na região rente às costas. E aí rente às costas está acabando a produção. Aí fala, mas não pode, você não pode largar uma rede na costeira que é proibido, porque está acabando com isso. Mas não é bem isso, não. É. Porque está acabando, é a própria. À medida que a população vai crescendo, a tendência é diminuir mais ainda. E os filhos seus? Eu tenho um filho, tenho uma filha e um filho. Não seguiu nenhum? Seguiu de pescador? Não, nenhum. Nem para lazer? Não. Nem para vir de vez em quando só aqui. Só tem para dizer que nosso que não é pescador, é um dos dois primos meus que é pescador. Tem dois que continuam a vida de pescador. E tem um sobrinho, um sobrinho meu também que é pescador. O resto não quer, por causa que. Isso que eu tava falando para você, que sem medo de ir para o mar e ser empregado pela polícia mental, levar uma multa, ser preso, ser mais coisado, porque não quer saber se é criança, se é adulto, é nada. Ele leva mesmo, multa mesmo. Mas se fosse assim, para ter um emprego fixo, né? Para ganhar dois salários, por exemplo, ou ser pescador, qual que dá mais? Eu acho que é a pesca. Você acha que dá? Se a pessoa pesca. For... Se você pescar, pegar a sua produção, você mesmo vender, você que dá para ganhar sim, dinheiro. Sim, tem que vender direto, né? Para o consumidor. Na verdade, eu trabalho na minha casa. O meu sustento é tudo do mar ainda. Você limpa o peixe, congela? Congela, vendendo fresco em casa. E aí eu vou mantendo. Tudo que eu tenho, eu falo para você, tudo que eu tenho, através do mar. A gente hoje tem a criação de marisco, que ajuda na temporada. E a gente pesca de rede, eu tenho o cerco que é meu com o meu irmão, que a gente tem o cerco, a gente mantém o cerco nosso. E é a única que a gente vai tendo a nossa sobrevivência nisso aí, mantendo. Tem outra atividade paralela? Tem a criação de marisco. Não, mas assim, fora de pesca? Não, não, eu só vivo da pesca. Da mas pesca você já trabalhou de outras coisas? Já, trabalhei, às vezes você faz negócio de pintura, às vezes eu faço alguma coisa pintura. De pintura. Às vezes o pessoal me chama, sempre fiz, eu sempre faço. Mas o meu forte mesmo... É a pesca? É a pesca. O trabalho é dia, todo dia eu tô nisso. Se você chegar aqui, todo dia você vai ver no mar, vindo do mar, é todo dia, não sei. Legal. Então quando pede para você preencher na ficha a profissão? Pescador. Legal. Tá. Legal, João. Muito bonito o que você falou, viu? Gostei. Muito joia. Vou tocar aqui, senão não sai de lá. Já deu uma ótima entrevista. Não vou mais perguntar nada pra você. Essa aí é minha esposa. Sim. Pra cá, você tem alguma coisa pra borrachudo? Eu não tenho. Eu ando sem nada, porque eu não gosto de nada artificial. Que bom. Por que você não passa uma planta fedida aí? Será? Um óleo. Se tiver óleo de soja é bom, né? Tem óleo diesel ali, né? Óleo diesel não sei se é bom, mas óleo de soja eu sei que é bom. Tô brincando. Exagera. Vamos comigo. Oi. Deixa eu lá, que senão...